consegui mais imaginar minha vida sem ela. No fim das contas, ela tinha um coração do tamanho desse mundo. Não tinha medo de lutar pelo que acreditava. E quando tudo parecia indicar que o melhor desfecho para nossa história era não ficarmos juntos, ela me mostrou que a verdade era que não tínhamos mais como ficar longe um do outro. Estou ansioso pela possibilidade de acordar todos os dias ao seu lado e pela possibilidade de assumir mais essa série de desafios com você.